Não tem energia, pra variar. Beleza. Sim. É isso aí. Isso, agora vai rolar. Caralho, isso vai atrair todos eles pra cima de mim. Boa noite. Ok.
Foram todos? Isso, Jesus. Isso, até que enfim. Beleza, vamos ver o que tem aqui. Ai, meu Deus, que fedor é esse? Ah, o que aconteceu aqui? Certo, você é novo aqui. Eles acenderam um queimador de serragem. O quê? O queimador de serragem, tá vendo? É bem ali. Parece um saleiro gigante e enferrujado. Bom, o cheiro eu com certeza já senti. Nos anos 60, o povo queimava serragem neles. Ficava aceso 24 horas por dia. Parecia até uns vulcõezinhos. E agora eles queimam corpos. Acho que é a última carga de farol. Ah, o injetor da Nero. Foi o que o médico recebeu. Vamos ser transferidos para uma cova em massa perto de Iron Butt. Pelo menos não vai feder tanto. É, tomara. Isso. Vou ajudar.